Mas tem uns caras invadindo aqui pela direita, porra. Tá na mão aí, meu. Entrei, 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 tá me ouvindo? Caralho, caralho, caralho. Os caras estão invadindo pela direita. Tá curva. Eu peguei esse dano na metralhadora aqui, os caras deu uma taranada e eu matei. Oi. Tá aí? Deitado aqui, pô. Ah, tem que jogar na estratégia agora. Porra, velho, tomei na cara de novo, viado. Os caras estão aqui, ó, meio do campo ali, ó. Ó, marquei lá onde eles estão. Matei um. Matei outro, matei três já. Dá pra ali. Olha a rajada que esses caras estão dando lá da casa do caralho, velho. Olha isso. Olha isso, velho. Ah, morri. A impressão minha ou tá em grupo agora? Acho que tá em grupo, né? Foda que eu não vi a mira de cara, tá tipo. Eu não botei solo, mano. Eu tirei, eu devo ter tirado essa porra. Bora invadir. Cadê? Vem alguém comigo aqui, ó. Foi, hein? Fui. Nossa, o cara errou, o cara errou. Consegui passar. Tenta, tenta pular em mim, tenta pular em mim, quem morreu aí? Não dá, não dá, não dá pra ver. Bora, bora, bora. Só vem, só vem, só vem. Pelo... Tomei um tiro do além, velho. Olha isso. Tá. O cara é de dentro. Joguei uma smoke aqui. Forward!
bora que os caras invadiram lá já. Tomar uma boca. Pra mim não tá aparecendo a nossa equipe. Nossa, joguei grado no pé do cara lá dentro. Matei. Meio das costas, achei que era do time. O que eu fiz aqui foi histórico. Eu entrei no bunker dos caras lá e tava metralhando os caras. Que eu tô tomando, velho. Ah, tá bom. Caralho. É que você viu que eu tive os livros. Nossa, matou o cara muito longe. Bateu o avião nas árvores. Caramba.
dentro das casas. Tô vendo, tô vendo. Marquei, ó, lá em cima. Nossa, olha o pai. Caralho, ele tá muito longe. Ó, aqui, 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 ó. Tem muito cara aqui onde eu marquei, ó. Ó, oh, subindo aqui, ó, subindo. Matei o cara da metralhadora. O problema é que tu mata um e aparece mais três. Essa metralhadora maldita aí. Olha aí, cara. Tô vendo um cara aqui, ó, de sniper. Marcado lá no topo da montanha. Matei outro. Matei mais um lá na metralhadora. Eu tô mirando na metralhadora lá, vocês pegaram. Tá indo na metralhadora. Tem muito cara aqui, ó. Aqui pra cima também. Ó, descendo aqui, ó, descendo. Matei. Ah não, tentei de Uber, de Uber. Ah não, mano, do lado dos caras. Excellent. Caralho, avião aí. Eu errei a última bala. Puta que pariu. Matei. Arma de alguém no chão e isso. É, rapaziada, vambora, velho. Tá bonito, puxando o caralho. Meu Deus. Tá, velho. Ai, ai, ai.
Não, puta, é. Velho. Chega tirando igual doido no caminhão aí. Que porra! Atrás, atrás, atira, filho! Porra, o cara deixou me matar, velho. É, filho da puta, vem pra cá. Obrigado, pai. Ele tem uma roda dele. Perfeito. Eu tava esperando o cara descer do tanque também da. Na frente, vai na frente. Mas aqui que eles vêm, Thiago. Aqui na frente, aqui na frente. Pelo muro. Corre, vamos pegar. Fudeu. Deita aqui, deita aqui. Ah, o cara me fez.
sei quem foi, mano. O cara do tanque me atropelou aqui. Pesado. Ah, mano, o cara do tanque é um corno, mano. Ah, ganhei uma divisão de... Peguei nível 3 da campanha. Ah, cara, eu tô muito ruim nessa porra ainda. Ô Thiago, fala aí. Hoje eu tava olhando as histórias do cangaço, mano. Tá ligado? Aham. Uhum. Ah, meu, os bichos são muito. Eram muito loucos, mano. Tem que ver. Cara, já foi isso aqui, velho? Os caras tão lá. Tem que ver, tem uma foto lá dos cangaceiros tudo morto lá, com as cabeças em cima de umas mesas lá. Ah, mano, esses caras de tanque aqui são muito cuidados. Caralho, é o tanque dos caras aqui. Ai, errei. The enemy is captured. Control point Bravo. Tem que ficar lá na aula. Thank you.
cara tá aqui na minha frente, ó. Dá de lado, dá de lado. Aqui, gente, aqui, ó. Cara. Caralho, o tanque me viu. Estão tomando a C, temos que ir lá pegar a C. Na esquerda aí. Lá pra trás, lá. Tendo pra C, tendo pra C. Tô chegando aqui. Tem nego na janela. Pegado? Cara, agora eu tô tomando a B. Eu vou voltar pra A que eles vão ir na A. Já. Então vocês vão pegar a B lá, ó. Bora ver. O problema é que mataram os caras da A, mano. Então tomando A. Quando pegar a B é a igreja. Em cima da igreja, em cima da igreja.
foi pra casa. Tô vendo lá. Os caras estão tomando fogo. Pronto, tá aqui na frente. Pronto, ó. We've lost control point, Charlie. Os caras pegaram aqui. Pronto, tá aqui. Eu matei um e o outro. Tá lá no centro, tá lá no centro. Tá bem do lado, atrás de uma arma. Do lado. Atrás de. Ah, mas a gente tinha dois atrás de mim. Mata esse cara aí, ó. Mata esse cara. Ah, o cara me matou. We've captured Charlie. We've captured Alpha. Derrubei o cara ali, mano. Tá aí junto. Ai, cara, aqui, tá aqui, né? Que? Ele veio dar um tiro. Ah,
Ah, tomei das costas, velho. Invadiram por trás aí a igreja. Caralho, o cara caindo aqui. Ninguém aqui em cima, mano. Segura aqui, segura aqui, segura aqui agora. Tinha um cara na casa da frente aí, ó. Em frente aqui. Em frente aqui. Essa explosão tá onde? Jogar granada aqui. Eles vão subir, segura, segura. Tô me levantando aqui. Caralho, tinha muita gente. Caralho, não consegui fazer nada. Esse bagulho é muito medo desse jogo aqui, mano. Eu sou uma bosta nesse jogo. De 6 pontos. Hã? Eu fiz 6 pontos. Oi, eu fiz coisa pra caralho, velho. Mas, mano, level 4 libera o avião. Ah, meu, eu tô ainda iniciando. O bagulho é muito louco, velho. Tá ligado. Tô desbloqueando o bagulho aqui. Não começa ainda. É, já começou já, apertou aí. Hã? Ele já começou já. Campanha, falei que é desbloquear. Eu não sei pra que serve o operador de rádio, velho. Você coloca um rádio e os caras conseguem spawnar lá. Ah, mas o engenheiro faz isso também. É isso aí. Então não vale a pena. Ou ele perde um bombardeio, sei lá. Ah, pode ser isso aí. Eu acho que ele perde bombardeio. Pode dar start? Vai, vai. Vou ver um insta. Battle Control. Foi pra lá, hein? Tô indo lá na cela. Ah, já vou construir um... construir um beacon aqui. The
Enemies at control point Charlie. Enemies are attacking control point Alpha. Pega na B já, ó. Ai, é bom, hein? Eu deixei o cara se reviver. Atrás, atrás, tinha, atrás, tinha. Ah, vamos ter que tomar essa B aí. Vou ficar sozinho aqui já que tu não consegue. É claro, tipo, o cara tinha que aparecer quando eu tava subindo a porra do mundo. Ah, aquele cara lá, velho. O cara tá escondido lá no canto. Olha. Dentro da igreja, pela porta principal, ele tá bem na direita ali. Ah, que isso? Vamos, quanto o cara me quer? Não pegou nele. Ah, mano. Tá aí, cara. Vai dar umas cagadas, umas balas. Ah, não, sei lá, vai tomar. Né? Cuidado lá no topo, lá, mano. Tem nego. Olha aí, o cara correndo, atirando. Que porra é essa? Ele tá achando aí, aí dentro da igreja. Já vi, já, mano. Tirei no chão. Derrubei.
Dei triple com a granada. A B é minha, porra. A B é minha, porra. Nossa, que bala. O cara caiu, desgraçado. Ajuda aí, ajuda aí. As, tem que segurar lá, os caras estão entrando. Eu acertei ele, velho. The enemy's taking control point Bravo. Que? Tem um cara aqui no fundo. Cara, o Thiago. Eu olhei assim, velho. Tem um cara aqui. Tirando um cara ali, pô. Olha o cara ali. Olha o cara ali. Onde, onde? Na esquerda ali. Na tua esquerda. Aí, reto. Na direita. Aí. Esse? Caralho, onde os caras estão, velho? Lá na casa do caralho, mirado. O inimigo está capturado. Control point, Charlie. Tem muita gente no mapa aqui, tem muito... Estão pegando no mapa. Olha um tank ali, tem um tank ali. Pera aí, eu vou construir uns bagulho aqui. Fica escondido, fica escondido. Ele atrás, pega ele. Que? Como é que o cara tira mais rápido? Mais rápido, é. Olha só, dei tiro no cara, o cara não caiu, viado. Os caras estão tomando a B, mano. Olha isso, velho. Meu Deus, cara. Olha, em cima. O cara na torre, o cara na torre. Não pegou, velho. Perdemos todos os pontos, velho. Olha aquele cara na torre, vai se fuder, mano.
Matei, matei o da torre. Vai entrar na brava. Vai baixar essa torre aí, vou subir ela. Caralho, tomei na foto sem foto. Ah, mano. Olha pra um lado e o menino do outro. Olha pra um lado e chuta pro outro. O moleque tá dando. Ah, mano. Ah, eu nasci no cara e morri. Eu também nas costas também. Perdeu uma. Ô, mano, vai tá indo fazer trilha no meio do mato, ó. Passou. Vou ferrar aqui, passou, ó. Tem um tanque inimigo vindo por trás, eu tô ficando do lado de cima. Ah não, é inimigo. Entrei na C aqui. Tô tomando a C. Vem cá, vem cá, vem cá, me ajuda a tomar aqui. Campo lá da fora da C, mas já fui. O inimigo almost won. We've lost control point Bravo. Caralho, eu levantar o cara me atira. Ah. Mano, é o ping, velho. Vou pegar esse que eu dei no maluco lá da... 1,60. É que eu botei pra travar o FPS em 60, né? Porque daí, tipo, não dá, dá menos queda de FPS, tá ligado? Tipo assim, ó. Se tu deixa o FPS ilimitado, tipo, pra ele ir aonde ele quiser, ele sempre vai estar forçando mais pra, tipo, tentar... E no máximo, tá ligado? E aí, tipo, dá gargalo de memória e dá umas quedas, tá ligado? Uhum. Então, tipo, as configurações que eu tô usando aqui é resolução, é tudo automático e FPS eu deixo limitado em 60. Que é o que o cara enxerga, né? Ah, tu ganhou. Tu ganha mais um squad quando pega nível 2, quando pega nível 3 também. Vou começar. Falta tu dar play. Calma, eu ainda tô aprendendo essa bugada. Até o ano que vem eu tô bom. Ah, que suave, então.
Pô, essa mira já vendeu tudo os bagulhos já. Falei, é fácil de vender, né, mano? Uhum. Ai, tô passando fiascão na live. Tá fazendo live? Tô. Nem falou nada. Que é agora? Um e meia? Você trouxe? Tá aí, ó. Pra esquerda, pra esquerda. Escorrega aí. Comenta também. Aqui, aqui, ó. O cara rastejando, velho. What the fuck? Tem mais? Cheguei no escudo aqui. Tenta pegar aí que. Deixa desse lado aí não. Tô vendo. Derrubei. Vai dentro do jogo. Olha o carro dele aí, ó. Minhas armas não matam em tiro, velho. Tem que dar dois tiros. Que? Olha os caras deitados ali atrás de nós. Sai daí, sai daí. O cara é muito ruim. O cara tá atrás dele. O cara tá correndo pelo ele, cara. Tinha que defender a C. Olha onde eu tava, velho. Olha o cara pular aqui, ó. Ai. Trai. O cara invadiu aí. As armas do cara é bala infinita. Canhão. Oh. Cara, parecia barco essa porra. Olha lá, o que, matei. Tem que entrar. Tô vendo, tá fora.
manda bem. É o pé do inimigo aqui, porra. Ganhando o mapa. Ó os caras aqui, velho. Olha o cara deitadão ali, não dá pra ver ele, velho. Meu Deus, cara. Matei outro. Caralho, tem que fazer. O cara dentro da vila lá, velho. É o ping. Não tem meu ping, não. Tiro. Velho, tá na hora da casa do caralho, que tem que entrar na vida, é certinho. Você que tava no carro aí? Foi tu que tá de tanque? Não. Tomar.
É, esses caras estão com lança granada na arma. Ótimo. Fazer nada, ela só fica tremendo. Morreu junto comigo? Não, tô me cercando, tô indo nesse cara. Ah, aí parece que o cara me dá.
sabe quando é que o trailer saiu? Quando? Hoje quando eu tava limpando o Jordan. Deixa, viu? É, eu lembrei. Nossa, eu tô morrendo, não sabe como é, mano. The enemy is at control point Bravo. Enemies are attacking control point Charlie. Alpha. Ah, no, errei.
Ah. Invadiu o barraco, matar tudo. Ah, o que, velho? Mano, o ponto tá vendo? Não, cara. Nossa, já vi o cara, tá lá na casa, morri. Tudo nosso. Tá aqui, tá em cima da casa do pedaço dela. Qual casa? Da. Da que tá na sua casa, você não tá lá não. Tava na cena. O cara lá, pô. Já aparece atirando. Impressionante isso. Não sabe nem quem que tá na frente. Já aparece atirando e tá certo. Matou aí, velho. Pulei lá de cima. Ah,
caras estão tomando a B lá. Negado aqui, velho. We've captured Bravo. Peguei o sniper, tava lá atrás. Arrumando o tanque. Tem uma casinha aí, nessa casinha.
Caralho, esse mapa é bom. A Normandia é foda. Acho que vou a última, hein? É a minha também. Puta que pariu, velho. E a gente é sempre a porra do. Tem que invadir. Só do Alan aí que sobe o coletinho. Esses tanques aí podia ficar na nossa frente dentro. Tomei também. Do lado. Você tá dando dele um arrasto mesmo. Ah, velho, ô tanque, filha da puta. O que esse tanque tá fazendo aqui, velho? Pô, eu tava ali safe olhando os caras ali pra matar. Para o dedo. Caralho, deita aí, tá doido? Meu Deus do céu, morreu um aí, porra. Tô vendo. Eita. Corre, caralho! Tô sem HP, velho. Fudeu. Conserta aí, Alan. Conserta aí. Bora. É aí que eu tô construindo uns paus aqui pra nós. Vai embora. Vai bugar nós aqui, olha. É pequenininho. Deu uma caixa de munição. Vai, beleza, foi. Caralho, vai. Vai. Caralho. Caralho, o tanque dos caras pra nossa reta aí, ó. Caralho, puxando aí, puxando. Porra, não dá pra passar aqui, velho. Olha o cara atrás dele, ó. Tô nem saindo. Ah, não, meu cara. Fica azul, foda-se. Atrás.
Aonde? Tô tomando esses tiros, velho. Derrubei. Ah, algum outro cara, mano. Ah, a gente tem que tomar isso aí, velho, pra resetar, senão a gente já perdeu. Invadiu, barraco. Não consigo deitar. Os caras estão com uma parada de barulho lá dentro. Caralho, olha isso, velho. Tem que entrar ali no bagulho. Porra, velho. Eu acho que essa expressão morrer na praia. Entrou de fato e passou todo mundo. Acabou os spawns. O cara pega o tanque, abandona o tanque na praia, vai a pé de sol. Cara, não conseguiram invadir o bunker. Aí vamos capturar! Caralho, faltou um pouquinho. Meu Deus. Os caras estão travando. Meu, o cara morreu, velho. É, só tem um escondido aqui, velho. Olha isso. O cara todo bugado. Olha lá, tem um cara no teto ali em cima dele. Tem um cara em cima dele ali. Olha o cara, olha o cara ali, ó. Olha o cara, olha o cara. Eita! Olha o cara, olha o cara, caralho! Olha o tiro dessa arma. Impossível, velho. Agora ele se arrastando lá na frente dele. Caralho, o cara deu 30 tiros seguidos ali, filho. Porra, é essa? É. Mais um ou já era? Ah, rapaz.
O vagabundo tá todo. Aí, vamos de novo. Engraçado, ele tem que defender essa porra aí, velho. Ô meu, até a semana que vem eu vou tá bom. Agora eu quero ver invadir agora. Let's go! Eu sou Deve o hack. Ativou o hack, tá só de arma e capela. Ah, mano, quem é que matou o cara, mano? Não, mas estão entrando. Tira aí, velho. Tá bom. É a cara que é meu tiro. Pega a metralhadora, pega a metralhadora. Ah, faca, o cara caiu. O animal tá aqui. Caiu duas vezes, velho. Eu derrubei o cara duas vezes. Por isso que a gente perde, velho. Por isso que a gente perde. Olha esse cara aqui, velho, do meu time. Ah, tá atirando. Esse cara tancou dois tiros. O cara caiu duas vezes. Dá respawn em mim aí. Rápido. Não, não abre a porta não, véi. Volta. Vai atirar nas metralhadoras aí, velho. Atira nessas metralhadoras aí. Atrás. Atira nessas porra aí. Eu tô guardando a porta. Só cuidado pra ela não aquecer, tá ligado? O cara é retardado, vai. Daí o soldado infernal. Ei, mudou o ponto de captura, hein? Série
mais adiante. Bora, um. Ele tá atirando. Isso, cara. Esse aqui, ó. Esse daqui é o... Tá vendo esse cara aqui? O cara aqui na frente, porra. Olha só, cara, o cara me dá um tiro aí. Olha isso. O cara passa por dentro de mim com um tiro reto. Olha os caras correndo lá. Caralho, alto. Os caras. Nossos aliados já estão tomando o bagulho lá, né? Entrei numa casa e tinha dois caras deitados dentro da casa. Tem cara aí! Olha, olha da onde o cara me acertou os tiros, velho! Bora, soldado, só de um outro soldado. Bora, é, tô vendo, tô atrás dele aqui. Não consigo fazer nada. Eu tô indo, tipo, atrás dele como se eu fosse aliado. Acho que ele me descobriu meu jogo, meu quarto. Caralho, ele só me deu uma missão usada na boca. Aqui, ó, tem um subindo aqui, ó. Os caras tinham muito rápido, velho. Capturing the position.
cara ali, tem um cara ali. Atrás de vocês, é, tem um monte, pô. Atrás de nós? Caralho. Tô pra onde nós estamos. Ih, cara, tô nascendo em morro aqui, ó. Matei um cara no mato. Ah, quando eu fui entrar na trincheira, não entrem na trincheira. Não, uma boa ideia. Vamos lá, seu. Tem um cara deitado ali no meio da rua, velho. Ai, filho da puta, não me dá suco. Ó, os caras ligam. Ah, mano, que é isso, velho? Tem um cara atrás. Caralho, matei. Matei dois ali na casinha. É, olha a rajada do cara, olha a distância. O cara tá atirando essa porra. Pega a trincheira, vai pela trincheira aqui, pô, direito. Tem nego aqui. Ah, deve estar na frente. Ih, deve ter vindo lá, acho. Não, viu? Deu pra entrar em nós, mano. Tá um cara vindo abaixado aqui. Todo mundo. Achei que todo mundo foi aqui. Passei por trás do canto. Aí vai ter uma casa aqui. E outro, matei dois aqui em cima. Só. Caralho, tô muito na merda, velho. Ah, que é isso, cara? Oh, o cara subiu. Nem spawnou nada lá, velho. Não tô nada lá, não? Não, tinha. Esses tanques deles, velho.
Toquei uma bomba no tanque. Ele saiu. Ah, que? Meu Deus, eu tô me matando, viado. Sair aqui, hein? Eu também. Vai ser 3 horas. Falou, meu irmão. Falou. Falou.